Olá pessoal, estamos mais um com a dúvida aqui que eu vou mostrar pra vocês, ó. Tô com a balança de um XRE 300 e o cliente tava se queixando que tava batendo muito, um barulho seco, uma batida atrás, como se fosse de corrente. Mas muitas vezes a corrente estava regulada e ele não sabia o que era. E ao constatar, desmontar aqui para analisar, o que é que aconteceu? Tá vendo a borracha protetora? Já coloquei a nova, acabei passando desapercebido, esqueci de mostrar antes como era que tava. Mas aqui ó, já dá para ter uma ideia. Foi desgastando, ó, como vocês estão vendo, ó o buraco, o desgaste da corrente nela, fazendo com que quando ela afogasse, ela ficasse batendo na balança, ocasionando aqui um desgaste prematuro na peça. Não sei se vai dar para vocês ver. E aqui está um desgaste nela, ocasionado pela corrente. E agora já substituí, pronto, vai ficar tudo ok na moto do cliente e é só andar. Se caso estiver acontecendo alguma situação dessa na sua, pode ficar tranquilo, leva um mecânico de confiança e é só trocar a borrachinha protetora da balança, ok? Se gostou aí, curta, comente, compartilhe. E mais um, qual é a dúvida? Dê a opção ao cliente de realizar a limpeza completa da balança, mas ele não quis, infelizmente também eu não posso fazer, ok? Um abraço.